Muito bem, olá pessoas, eu sou Paulo Coy, estamos de volta aqui com a nossa série de Skyrim Sniper Medieval. Vamos entrar aqui agora na nossa primeira dungeon, Bleak Falls. Esqueci alguma coisa, enfim, eu não vi na verdade. Mas é o túmulo das Cataratas Fúnebres. Vamos adentrar aqui, nós temos alguns bandidos para matar. E vamos aproveitar aqui nossa posição. Vamos lá, vamos treinar o nosso stealth. Treinar o nosso mouse. Nosso mouse está nos deixando, infelizmente. Vou ter que providenciar outro. Eita, tomou. Já manda outro. Não pegou? Tomou. Já saca a espada. Levanta. Levanta. Mandou um Aquiles nela aí. Show de bola. É isso, cara. Tem que ser desse jeito. A gente tem que enfrentar os nossos inimigos. Arco de caça a gente já tem. Gold. Show de bola. Ouro. Na verdade, assim, a minha build, ela... Eu vou ficar com espada de uma mão. A build que eu tô seguindo, ela sugere eu utilizar a espada de duas mãos ao invés de usar espada de uma mão. E agora que a gente tá dentro da dungeon, brother, é modo stealth total. Por dois motivos. O primeiro deles, óbvio, é aumentar o stealth, propriamente dito. E o segundo deles, e aí nós somos furtivos. Peguei outro arco de caça. Uma flechinha do lado da outra. A gente pode até, inclusive, utilizar o saco de dormir. Vou mostrar aqui pra vocês. Ele vai estar aqui em magia. Efeitos ativos. Porta... Fortificar saúde. Se eu deitar e dormir aqui agora... Vamos dormir aqui por 8 horas. Falta 10. Ele vai adicionar um efeito de aprendizagem. Todos os... algumas coisas de... Coisas relacionadas à aprendizagem do personagem. Ele aprende mais rápido. Deixa eu ver agora. Olha lá, você está... Ah, sumiu. Vamos aqui. Efeitos ativos. Descansado. Todas as habilidades melhoram 5% mais rápido durante 8 horas. Então, é útil pra caramba, brother. Vamos nessa. Agora Stealth Mode. E o bom é que nesse jogo, por incrível que pareça, até no modo Stealth o personagem meio que anda rápido também. Então não é tão... não incomoda tanto. E eu acho que tem um perkzinho pra você andar mais rápido ainda enquanto tá no Stealth. Vamos explorando aqui. Olha, tem uns itens... Eu poderia ler primeiro, né? Porque... Não adianta eu mexer num baú que está vazio. Vigor. Eu ainda não estou utilizando o vigor, mas ele vai ser muito útil mais pra frente. Tô pensando aqui, já era pra ter passado de nível.
Pra poder aumentar o dano do arco. Eita. Ih, cuzão. Não sabe, não sabe. Você não sabe mexer nisso, rapaz. Deixa eu ver o que você tem aí. Me dê seu ouro. Tocha, cara. Vamos ver usar a tocha. Tá, beleza. Primeiro puzzle do jogo. É onde a gente tem que colocar essas gravuras de acordo com a dica que tem no cenário. Por exemplo, ali a primeira gravura é uma cobrinha, a segunda sumiu e a terceira é uma baleia. Mas a segunda tá aqui embaixo. E é uma cobrinha também. Mas vamos ver o que é que tem lá em cima antes. Ah, beleza. Vamos lá. Então, cobrinha, cobrinha e baleia. Cobrinha. Cobrinha. Baleia. Agora puxa, irmão. E aí? Volta pro modo stealth. Oh! Musiquinha de avanço. Parabéns, você conseguiu passar pelo puzzle. Prossiga. Opa, livro do ladrão. Aí sim. Furtar aumenta em 21. Não era bem isso que eu queria, não, irmão. Eu queria aumentar minha furtividade. Não furtar. Eu não sou ladrão. Sou um cara furtivo. Mas não sou ladrão. Vamos lá. Vamos descer por aqui. Devagar. Eita. Ah, é pra lá. Bicho chato. Vou pegar a carne. Não tô pegando a carne desse bicho, nem sei por quê. Veneno de paralisia fraca. Veneno de paralisia fraca. Interessante, garoto. Pode ser útil. No futuro breve. Olha só, tem alguém aqui, hein? Os esqueletos ricos, que a gente já conhece. Aqui. Bom e velho meta. Aí. Ó. Um baúzinho. Armadura de pele. Vestuário. Nossa. Tem que ter cuidado pra não. Não ficar cheio de porcaria. E ter que jogar as coisas fora. Eita! Ai, meu Deus! Cara, esse negócio... Aí, velho. Não, não, não. Porra, isso tá... Caraca, o bicho vem rápido, velho. Dá pra lá. Não
Ai, pegou, pegou, pegou. Morre, diabo. Nossa, que bicho asqueroso, mano. Veneno congelante. Veneno congela o sangue e causa 5 de dano. Ok. E 4 flechas. Se fosse aqui, poderia ser uma armadilha, né, cara? Pra jogar essa aranha lá embaixo. Na verdade, deve até ser e deve ter alguma coisa pra ativar aqui. Eu não sei. Nunca usei. Ai, caramba. Onde está a garra de ouro? Yes, the claw. I know how it works. The claw, the markings, the door and the hall of stories. I know how they all fit together. Help me down and I'll show you. You won't believe the power the Nords have hidden there. Primeiro me entregue a garra. Does it look like I can move? You have to cut me down first. Tá bom. It's coming loose. I can feel it. You fool. Why should I share the treasure with anyone? Desgraçado. Caralho, o cara saiu. O cara saiu acordando os zumbis tudo, bicho. Ah não, velho. Porra, é amanhã. Desgraça. Eita, tio. Caraca, só Skyrim mesmo, velho, pra poder proporcionar esse tipo de situação pra gente. Caraca, meu irmão. Só vi o monstro voando, brother. Acho que o monstro pisou na armadilha aqui, compadre. Acho não, tenho certeza. Opa, garra de ouro. Vamos pegar o diário aqui, espada de ferro. Olha, ele também tem a túnica. Vamos ver aqui o que, é que esse livro dele conta pra gente. Diário de Arvel. Minhas mãos tremem. A garra de ouro finalmente está em minhas mãos. E com ela, o poder dos antigos heróis nórdicos. Aquele idiota do Lucan Valerius não tinha ideia de que o objeto de decoração favorito de sua loja era a chave para o túmulo das Cataratas Fúnebres. Agora eu só preciso ir até o saguão das histórias e abrir a porta. A lenda diz que ali tem um teste que os nórdicos colocaram para manter os impuros fora. Mas quando você tiver a garra de ouro, a solução estará nas suas mãos. É isso aí, irmão. Valeu. É nóis. Armadilha, né? Eu vi o que aconteceu com o brother. Opa. Ninguém tá vendo você dormir aí não, irmão. Levanta. Caraca, meu irmão. Vai congelar sua mãe, cara. Tá louco? Tá loucão?
Eu acho que aquela perninha ali vai levantar, hein? Ou vai levantar. Bora, filhão. Ok, ela não é a única. Calma que você aguenta. Boa. Cara, eu acho que eu vou precisar de uma magia. Magia de cura. E nesse momento de intervalo, a gente pode utilizar magia com um pouquinho de mana só pra curar nosso HP. Rapidinho. Ele enche muito, muito devagar. Ah, droga. Tomou. Deita. Arco nórdico. Eu vou pegar, mas ele tá causando. Ele causou uma mais de dano. Erro de caça 8, arco nórdico 9. Favorito. Agora é arco nórdico, papá. Agora é a hora da fimose. Só que, como nós estamos jogando com a menina, não tem mais fimose. Que nervoso, cara. Que nervoso. Isso a gente tá economizando aí do nosso level, a gente não passou. Eu tenho um mouse com fio aqui em casa, USB, da HP. Eu tô lembrando que só que o problema é que ele não é mouse gamer, então ele não tem aqueles botões laterais. Mas eu vou providenciar ele pra poder colocar aqui, cara, porque não vai rolar mais não. Infelizmente. Com a Claymore. Então, caras, a nossa build, ela... Eu vou equipar a Claymore. Eu vou fazer a build certinho com... Oh, caramba. Dropei. Não, guardei no cara de novo. Cadê a Claymore? Favorito, tirar a espada de aço. Eita, é o Conan todo. No caso, o Conan não, é... É de Sonja. Toma. Fazer um show-offzinho, né? Um efeito diferente aqui pra gente. Putz, eu só tô com 7 flechas, não acredito. Ai, meu Deus do céu. Não, tem um flecha nórdica aqui. Justo. Opa. Ih, caramba. Tomou. Boa. O jogo fica um pouco mais cadenciado quando a gente joga de arqueiro, de ladino, furtivo, né? Mas é, ele é mais gostoso, cara.
chegando, hein? Pensando aqui, eu poderia ter desligado aquela armadilha e não desliguei, né? Caraca! Essa última flecha eu nem sei onde pegou, cara. Só que, por algum motivo, eu joguei minha mira pra cima na segunda flechada. E errei feio, muito feio. Poçãozinha de vigor, sempre bom. Vamos lá, hein? Vamos adentrando mais a fundo. Ainda a masmorra. Aqui, cachoeirinha, riozinho passando. Opa. Ceifa cogumelo brilhante. Esse baú. Luvas de ferro, armadura pesada, manuscrito de bola de fogo, pode servir. E arco de caça? Não. Vou ver essa cachoeira aqui, onde é que ela vai dar. Ih, rapaz. Me viu? Me viu, hein? Vai tomar. Vai tomar. Ela vai voltar, miserável. Voltou. Ah, meu Deus do céu. Onde é que foi parar essa mulher? Agora ela ficou pistola. Atenção. Ei, esquivou. Meu Deus. Morre aí. Cara, uma parada que, tinha, que eu reparei agora. Os olhos do monstro, cara. Que maneiro. Cara, os olhos brilhando. E quando morre ele apaga. É tipo as criaturas da noite lá do Game of Thrones. É, eu nem lembro se era a criatura da noite o nome. Acho que era, né? Um baúzinho. Show. Cara, quem é que guarda num baú trancado ferramentas para destrancar baús? Vamos lá. A nossa aventura ainda não acabou, irmão. Tô indo pelo lado certo. É por aqui mesmo. Começa. Eu podia ter olhado pela bússola ali, né? Se eu tava indo pro caminho certo ou não. Que bobalhão.
Opa, e aí, amigo? Toma essa. Fachada. Olha do forte. Bora. Nice. Demora nórdica antiga. Flecha, pó de osso. Beleza, irmão. Ih, quebrou. Não. Não. Caraca, irmão. Abre isso aí, cara. Santuário das Cataratas Fúnebres. Estamos chegando, hein? Baixa. Será que aqui ainda vai ter mais Draugs? Draugs. Os Draugs, se eu não me engano, são os... É a raça de mortos-vivos da mitologia nórdica. Eu tava vendo alguma coisa de Thor. Thor da Marvel. Foi Thor da Marvel? Ou foi alguma outra coisa relacionada à mitologia nórdica e fala sobre essas criaturas? Putz, ainda tem essa cena aqui, cara. Nossa, ele abaixou. Pegou no joelho. Desce aí, desce aí, desce aí, desce aí. Toma aí, arrombado. Oxi, aqui, acorda. Nossa, a queima-roupa, compadre. Então pega no jeito. Eu preciso ajustar o mouse que tá zoado. Opa, 20 flechinhas aqui pra dar aquela renovada. Resistência ao frio. Resistência ao frio, interessante. Esses caras aqui, eles têm a magia de causar dano de frio. Esses caras são ricos, brother. Esses caras são muito ricos. Vamos nessa. Vindo. É grande as dungeons de Skyrim, eu tava esquecendo disso. Tem dungeons que você entra e fica dentro dela por fácil, fácil, uma hora e meia até concluir. Opa, chegamos em algum lugar. Porta de ferro. Ahá. Cara, você entra no lugar. Vamos lá, hein? Temos aqui o mistério. Da porta aqui. Vamos olhar pela garra. É, eu lembro que a primeira vez que eu joguei Skyrim, eu fiquei parado. Caraca, o que eu faço aqui nessa merda? Por sorte, eu tava jogando em live na época. E aí a galera me deu a dica, porque eu não teria me ligado que era pra fazer isso. Tá em vários, né? Não, barra de ferro não, querido. Garra de ouro. A gente vai botar ursinho, silêncio dos inocentes e corujinha. Então vamos lá. Ursinho.
Silêncio dos Inocentes. E Corujinha. Isso é muito Indiana Jones, velho. Muito Indiana Jones. É. Salvar, né? Eu tô perdendo o hábito de salvar o jogo. Isso é péssimo. Porque a gente vai acabar se dando mal se a gente continuar assim. Eita, um cego. Mais um cego. Cara, que lugar legal, velho. Olha os cenários desse jogo. Assim, pode falar o que for do gráfico, realmente os modelos dos personagens são horrorosos, mas a ambientação desse jogo é maravilhosa, cara. Os cenários, os level designs. Que isso? Palavra de poder aprendida. Força. Força implacável. Completado. Descubra os segredos dos catalogos. Trazer a garra de Luca. Eita, o Supremo. Ui, corre. Eita. Ué. Ai. Cara, eu tô uma espadada, meu irmão. Esse fuso rolar rouco dele é engraçadinho, velho. Agora é a hora. Vamos passar de nível, senhores. Subindo de nível. Quando subir de nível, vocês devem escolher entre aumentar magia, saúde ou vigor. Também pode selecionar um novo benefício ou deixar para depois. Benefícios disponíveis estarão acesos em cada constelação. Vamos aumentar a saúde primeiro. Inicialmente a gente vai colocar alguns pontos de saúde. O nosso foco é vigor. Mas se não me engano a gente tem que colocar uns 300 pontos de saúde e depois é o foco 100% em vigor. Cara, a gente passou dois níveis, cara. Três níveis. Quatro níveis. Puta que pariu. A gente economizou muito ponto, porque a gente passou cinco níveis, cara. Então vamos lá. O que eu quero? Armadura leve, brará, duas mãos, uma mão. Arquearia já tem nível 30, malandro. A gente não gastou nada. Exagerar. Arcos causam 20% a mais de dano. Olha só o que eu tava economizando esse tempo inteiro, cara. Olho de águia. Deixa eu ver se dá pra gente pegar já. Pressione bloquear enquanto mira para ampliar a visão. Mão firme. A gente não pode colocar mão firme. É que é 40. Tiro crítico já dá. 10% de chance de impacto. Peraí. 10% de chance de que um impacto crítico infligir dano extra. Quando é que a gente acerta o crítico? Beleza, velho. A gente ainda tem um ponto disponível, dá pra colocar aqui. A gente tinha passado quatro níveis. Bora, irmão. Pode vir com essa presepada de fuso rodar, meu irmão. Agora o esquema é o seguinte, cadê você? Cadê você, velho? Sumiu? Oh,
Pomou nas costas. É isso aí. Agora a gente tem um zoom. Ou seja, a gente podia ter o zoom há muito tempo, né? Ai, ai. Verificar. Opa, a pedra do dragão, que era o que a gente tava procurando. É esse aqui mesmo. Valeu. Escudo de ferro não, obrigado. Flechas nórdicas, obrigado. E o machado de guerra nórdico antigo, vou levar porque é mágico. Vamos pegar aqui. Veneno frenesi. Taranã. A arca. Gold. Feitiço cura, mano. Anel. Ataques com armas de uma mão causa 15% a mais de dano. E uma tiara de ônix. Eu acho que se a gente der um pulinho aqui atrás... Pulinho. Ali. Mas eu acho que aquele baú a gente chega nele... Não é por aqui. Ué. Agora é. Novato. GG. Barra de ferro. Então, eu tenho que lembrar, eu tenho que aprender a fazer flecha. Pra fazer flecha, eu tenho que... É pra por aqui mesmo. Eu tenho que conseguir um machado, então eu tenho que ficar ligado na rua. Ligado na rua é ótimo. Pra pegar um machado ou então comprar em alguém. Vambora, né? Concluímos a nossa missão. Vamos dar um jeito de sair aqui da masmorra. Agora eu lembrei de Alan Quaterman e as Minas do Rei Salomão. Filme dos anos 80. Nossa! Velho, esses filmes não passam mais. Nossa, eu tenho esse filme em DVD. Mas eu acho que ele não tá em catálogo de lugar nenhum, cara. Acho que barra de prata vale mais do que barra de ferro. A saída para Skyrim. E é isso, salvou automaticamente e nós finalmente conseguimos sair da nossa primeira masmorra e tem uma garrafinha aqui. E essa foi a primeira aventura de Tauriel em Taniel dentro de uma masmorra onde alguns mistérios surgiram. Muito obrigado a você que está acompanhando essa série, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Eu vou ficando por aqui, meus amigos, fiquem bem e até a próxima. Tchau, tchau.